on black, I swear you're late. Every day I got some fly shit on, keeping all black outfit on. Vai pra lá, porra, deixa eu fazer minha intro. Mafio, velho. Sai! Sai! Esse maldito. O Mario. É o Mario. Tá Luigi. Cadê? Cadê? Vou dar uma pancada na testa dele. Vai pra lá! Maldito! Ei, galera, tranquilidade? Esse maldito do Mafio fica atrapalhando minha entra aqui, pô. Vai precisar mais do que isso pra conseguir pegar aqui, rapaz. Ah, é? Não quero pegar nada, não, rapaz. Beleza, galera. E trazendo mais um vídeo. Não, chama o Cocofil. Ô, não, quer dizer. Cocofil. Maldito. Maldito. Você viu o meu macaco novo? Eita. Hã? Viu? Não! Viu como é que acorda rápido sem usar detox? Tá de rasca. Tô logo, viado. Rapaz, um macaco novo me salvou de um ataque, rapaz. Os caras me doparam, o macaco no agressivo matou. Fez um limpa, rapaz. Se você olhar no Triblog aí, você vai ver. O Cocofil. O Cocofil matou dois alfas quando eu caí também. Hip. Se liga só. Se liga só. Ah. Ó, eu vou te ensinar a sua estratégia aqui, ó. Me coloca pra dormir. Ó, vou cair, né? Aí agora. 3, 2, 1. Alakazam! Ué, deu errado. Aí não vale, velho. Deu errado, velho. O que aconteceu? Eu não tava esperando isso, velho. Cadê o detox agora? Beleza. Valeu, valeu, valeu. Dá valeu. Continuidade aí no bagulho. Uhum. Já mostrei pra vocês esses macacos aqui, galera. Esse Mafio doente fica me atrapalhando. Olha só. Olha esse macaco aqui, compadre. Ó. Oh. Tacando bosta na cara dos haters, compadre. Se liga, se liga, se liga. Pera aí, cadê o Mafio? Será que tá aqui ainda? Ah, ele deve ter saído. Saiu. Tacando bosta na cara dos haters. Toma, bosta na cara. Toma. Pros haters. Beleza, galera. Bora pro foco. O que a gente vai fazer hoje? Tava querendo dar uma rolezinha no Tigre, que eu tô devendo isso pra um cara que pediu tem um tempinho já. E também no próximo, quem sabe, eu vou estar tambando aquele tubarão novo lá. E também, quando atualizar o servidor, vai ter o... Finalmente o rinoceronte. Rinoceronte? Acho que é rinoceronte. Finalmente vai ter o rinoceronte lá, aquele rinoceronte boladão. E tem alfa dele, compadre. Imagina se a gente pega o alfa daquilo. Oh. Esse cara tá escondido aqui. Aqui. O cara tá escondido. Vou dar uma pancada nele do lado de cá. Não acerta. Beleza. E aí, irmão? Tranquilidade? Ainda tô no ramo de trabalhador. Trabalho muito pesado todo dia, sabe como é que é, né? Você fica aí só na folga, só comendo, né, maldito? Ô, oh, vida fácil, por que mamãe não me fez assim também? Só de boa, ô, oh, meu Deus. Beleza, irmão, vamos cumprimentar aqui, parar de conversar. Conversa fiada, depois nós bota o papo em dia, acertou. Duas DK. E o soco no vácuo, e é nóis, falou. Beleza. Qual tigre que a gente vai dar a volta? Ah, eu não sei se eu mostrei isso daqui que a galera fez. Ó, olha que bacana. Olha, tem a fornalha do Anunnaki nova. E o Vault dando um arco novo também. Cabe 150 slots, cara. Caraca, acho que eu não sei se é a mesma coisa. Acho que é. Porém, não sei qual que é a diferença dele pro outro. A fornalha aqui também é a mesma coisa. Cadê? Deixa eu ver um Vault comum. Quantos... Ai. Quantos slots cabe num Vault comum? Ih, não vai achar Vault comum aqui agora. Beleza, deixa quieto. Na próxima oportunidade a gente mostra. Pegar algum desses aqui, compadre. Foguinho, Red Eyes, Dente de Sabre e Panfo. Panfo. Esse deve ser do Scoop, esse bicho aqui. Vai ser nele que eu vou, rapaz. Vai ser nele. E eu preciso pegar meu macaquinho, cara. Deixa eu lembrar onde que eu deixei meu macaquinho.
irmãozinho. Cadê você, irmãozinho? Preciso dele pra me proteger, galera. Hoje eu sofri um ataque hoje mais cedo, no qual me doparam. E o meu macaquinho boladão tava no agressivo, porque eu sou foda, né? Eu deixo o bicho sempre no agressivo. Bichinho matou tudo, cara. Bicho é mó roubado, mó insano, mó fodidão, culpado. Bicho me salvou minha vida. Os caras não conseguiram me roubar nem nada. Acho que ele tá aqui no galpão. Chegar aqui eu consigo ver se ele tá aqui. Uma filagem, pintar. Ai, caraca, tô ficando preocupado. Onde será que ele tá? Ai, tá lagando. Tem que subir ali pra ver. Nossa, o tamanho dessa escada, compadre. Jesus, sapato. Acho que ele tava aqui. A última vez que eu loguei, eu acho que eu deixei ele aqui. Não tenho certeza. Rodolfo. Caraca, quando será que eu deixei o bichinho, velho? Ô, memória fraca minha, velho. Caraca. É. Beleza, eu vou pausar aqui, galera. A hora que eu achar ele, eu volto. Tranquilidade? Já volto. Beleza, galera, voltei, achei o maldito aqui. Eu tava na incubadora cuidando não sei de quê. Já vou botar ele naquele estado nervoso, boladão, pra cuidar de mim, pá. Deixa eu ver se eu tenho poção de experiência pra te dar aqui. Pior que eu não tenho, é assim mesmo. Você cuida de mim, compadre, que senão eu comprei cor. Pegar o tigre que eu deixei aqui agora. Tem que tomar cuidado com os doentes mentais que estão no cérebro, porque de tigre dá pra dopar fácil. Na real, vou ver se eu acho detox primeiro. Vou fazer o que o Mafio acabou de me ensinar ali. Se eu achar detox, eu consigo surpreender os inimigos e dopá-los. Onde que eu posso achar detox? Acho que tem um baú de variados aqui, não tem? Não. Ah! Estrava! Obsidian. Não tem balde variados aqui. Irmão, você não teria detox pra me dar? Ah, ele tem um óculos boladão. Aquele óculos que eu deixei de reserva, que eu não tô sem nenhum, ó. Agora a gente aproveita e ó. Pera aí que ele não atualizou, não. Ah, trabalhador de óculos, compadre. Agora tá padrão. Tem a luz forte na cara e tem um óculos pra proteger agora. Bala variados. Opa, 8. Tá ficando bom. Não, tem também. Esse macaco desse mafio tem. Se eu não achar, eu vou dopar ele. Vou pegar esse escudo aqui. Aí, ó, tá bom, agora tá bom. Rapaz, agora tá padrão. O que não tá padrão é minha carne, mas tá beleza. Agora vambora. Nhom. Ó o flash correndo. Nhom. Isso é porque eu tô sem a... Perdão. Isso é porque eu tô sem a bota alfa. A bota alfa aumenta um pouquinho de speed também. Caraca, o Tico tá correndo todo bugado. Ah, eu nunca fiz um vídeo no Abru de Modder também. Eu posso estar fazendo nessa capiroto que tá aqui. É o level 1058. É o capiroto. Mas eu tenho medo de matar esse bicho. Acho que ele não é tão forte assim, não. Ao menos eu matei ele aqui no vídeo passado. Matei uma no vídeo passado. 500 e pouquinho. Foi com o dragão mesmo, nem sei qual bicho eu tava upando. E foi muito fácil de matar. Foi muito fácil. Ah, Dodorex, lembrei. Tá de Dodorex. Galera abandona as casinhas aqui no metade do caminho, metade do progresso, pô. Vou mostrar pra vocês. Tanto que esse macaco é bolado. Pera aí.
Deixa eu achar um bicho aqui, que você vai ver o tanto que o bicho é insano, protetor. Eu queria um de topor, mas eu nunca achei. Será que tem? Alguém já tomou algum pra me falar? Gostaria muito de ter um de topor. Caiu, em vez de matar os caras, eu doparia. Daí seria cadeia neles, compadre. Ó, um sapo. Pera, pera, não, macaco, não ataca ele. Quero ver o Leo, se for pra cima de 500 eu quero. Saco o Bedas, pô. 360, não, vai morrer. Vai morrer. Vai, passa ele, passa ele. Taca a bola de fogo nele. Eita, toma a bola de fogo na cara, compadre. Falou. Bicho insano, compadre. É, quero ver ele matar um sozinho. Vai, é seu, todo seu. Passa a bola de fogo na cara dele. Isso, garoto. Vai, tá vindo de novo. Passa, passa, passa. Vai. Ihu. Toma a bola de fogo na cara, compadre. Agora eu vou te matar porque você parece ser level alto. Level 300, compadre. Taca, por que você não tá com bola de fogo no Bronto? Você é amigo do Bronto, eu não tô sabendo. Ó, o cara nem me viu. Passei no gás, compadre. Ai, ai. Deixa me passar. Beleza. Saímos do pântanos. Tô querendo ir na caverna do vulcão. Pra gente ver se esse tigre tira bastante chitim. Ui, ui, ui. É, literalmente, galera, os Dodorex sumiram do mapa, pelo visto. Tô vendo não, tomara que continue assim. Até porque também, pelo que falaram, agora dá pra tamar ele. Porém, você precisa daquela insígnia do capiroto lá, ou você vai ter que tamar na Prime, hardcoremente. Daí eu não sei se na Prime tá compensando, porque a gente foi tentar tamar um gorila na Prime e não conseguiu. Caraca, toda hora esse tigre buga, eu fico vendo o zóio dele, velho. Parece que eu vejo dentro da cabeça dele, dentro do cérebro, do cerebreiro dele. Fica mó estranho, compadre, mó medo. Quer ver? Ó, buga, buga pra me ver. Pera aí. Quero que você bugue, vou enfiar a cara nessa pedra aqui pra você bugar. Ah, agora quando eu quero você não buga, né, seu maldito. Miserável. A caverna é por aqui. Tem que tomar cuidado com os gigantes. Essa montanha aqui é cheia. É boa pra dar gigante aqui nessa beirada aqui, ó. Bem aqui onde eu tô. Se mandar gigante aqui constantemente. Parece um gigante aqui, eu acho que não sobra nem o caco desse alfa. Ali a caverna, já tô vendo ela. Ai, meu Deus, pera aí. Tem alguém derrubando um macaco. É o 420, deixa eu ver quem tá derrubando. É o pessoal da KGB? É, o pessoal da KGB. Bacana, bacana. Vamos entrar na caverna. Ai, que é isso, meu Deus do céu? Ai, que é isso? Salva! Ai, onde que eu tô? Será que eu tô na lagoinha? Caraca, eu nunca entrei numa caverna tão bugada do jeito que eu entrei nessa. Por que que eu tô vendo tão claro assim, velho? Aqui pra vocês. Vem pro fight, compadre. Vem. Vem. Vem que eu tô pronto. Toma. Toma. Vocês ficaram espertos. Ai, meu Deus. Esse tigre parece ser maior que os outros. Ele fica bugando nas pedras. Eita. Toma uma bola de fogo na cara. Aqui vocês. Vem. Vem pro fight. Vem. Vem. Toma fogo, compadre. Tá achando que o irmãozinho tá aqui de sacanagem dessa vez, rapaz? Agora ele veio pra matar. Veio querendo vencer de vingança, compadre. Tá matando tudo. Me salvou minha vida hoje. Quer ver? Vou mostrar pra vocês o tanto que ele salvou minha vida. Calma aí. Deixa eu ver se não tem nenhum bicho pra me amolar. Ó, tô vendo a cobra sacando ali. Mas deixa ela. Ó, olha aqui. Na hora que eu tamei ele. 719. Olha o tanto de cara que ele matou. Olha, olha, olha. Olha, isso aqui foi tudo ele. O bicho é um monstro, compadre. Salvou minha life. Preciso upar ele, só que eu não sei como. Eu ainda vou descobrir. Vem pro fight, compadre. Para de correr. Cadê? Vem cá, maldito. Ué? Cobra tá de rasque?
tô perdido. Maldita. Acho que eu tô na caverna errada, só acho. Tô na caverna do vulcão, mas eu entrei de um jeito nela mó bugado que eu não faço ideia de onde que eu fui. Ela tá até mais clara, velho, que estranho. Será que é por causa do capacete? Taca fogo nele, macaco! Fogo nele, macacuada! Essa frase é do... Que jogo tem essa frase? Fogo neles, rapaziada! Quem jogou vai saber. Eu sei que jogo tem... Nossa, olha o tanto de Mega Piranha. Ah, eles modificaram a caverna. Agora que eu tô me ligando aqui, velho. Tá modificado, parece. Essa frase, fogo neles, rapaziada, é do World of Warcraft, pra quem não conhece. Jogo foda, foda. RPG, um dos RPG mais fodas que eu já joguei. E falando nisso, ele tá farmando cheatinho. Experience. Nenhuma. Meat. Quero qualquer de meat que eu vi que pegou, porque eu tô morrendo de fome. Qualquer de meat. Vou dropar tudo agora, eu já peguei o que eu precisava. Pra me saber se eles estão dando cheatinho. Ah, dropei poção diferentes. De HP, quer dizer. Ah, matar cobra primeiro. Vai lá. Caraca, o bicho tá revoltado. Até travei. Travei infinito. Alguém me ajude. Ai, voltou. Vou passar esse escorpião aqui com o pai. Aí é baby. Não acho que nem cheatinho vai dar. Ah, deu. 43. Pô, dá pouco. Achei que dava mais. Health. Ah, só tinha uma. Que desperdício de tempo. Esse artefato aqui eu já vi. Só que eu quero pegar um negócio diferente aqui que eu vi. Bater esse escorpião aqui, senão ele vai me atrapalhar. Vem cá, não corre não. Tá correndo por quê, cumpadre? Tá maluco? Sai fora. Vai me dar fuga assim. Galera, eu quero pedir a vocês aqui o like, seu super like já. Maroto. Esqueci de avisar no começo. Porra, tem que avisar no começo. Esqueço. Eu esqueço. Vou descer aqui porque eu sou bolado. Vou passar essas piranhas. Tudo, cumpadre. Tum! Tum! Vem! Vem, cumpadre. Nossa senhora, é muito bicho. É muito bicho, ai meu Deus do céu. Tinha até um sei lá o que aqui no fundo dessa água. Rapaz, cadê? Manda mais. Manda mais. Ai meu Deus, tô sem capacete de alvo, tô morrendo. Sobe, sobe, sobe. Ai. Enche o fôlego, que não precisa ali pegar aquela bagaça. Taca fogo nele, macaco. Eita! Você que é imortal, é? Lagou? Lagou. Caraca! Leve 560 bichinho também, aí não morre mesmo não. Ué, o que eu tô fazendo aqui no fundo do mar? Tá. Esquece. Vamos pegar o que eu vim querer, que eu vim aqui pra pegar. Antes que eu morra de sem fôlego. Pacto Grenade. Cadê o tigre? Eita, ele subiu. Tigre maldito, queria me abandonar. Beleza. Vou pegar aqui e vou mostrar uma passagem secreta. Não sei se é secreta pra alguns, mas pra mim... Ai, puta. Passa ele, macaco. Peguei o artefato. Aproveita que eu já tô aqui. Beleza. Vambora. Ai, vou entrar no réu. Vou entrar no réu. Socorro. Por favor, me tirem daqui. Aê, ai. Até lagou. Eita, pô. Saí de fora da caverna. Vira passagem secreta, compadre. Essa é a passagem secreta pra Nárnia. Vim dar um rolê em Nárnia, vocês nem estão sabendo. Será que a galera tomou um macaco? Parece que já. Caraca, o nego é rápido mesmo.
Tomara, ó. Tá até em pele já. Ó, Zé Gotinha. Ah, Zé Gotinha tá brabo. Ai, meu Deus, o macaquinho tá no agressivo, esqueci. Qual é que eu faço, merda? Qual é que eu faço, macaco? Qual é que eu me lasco ali, atacando o macacão? Daí nem sobrar nem o caco de mim. Beleza, galera. Esse foi nosso vídeo de arte. Hoje eu vou estar tentando postar 3 vídeos, porém, um vai ser naquele servidor lá no single player pra gente fazer aqueles testes marotos lá que a galera pediu. Pra não ficar soltando muito conteúdo aqui do servidor, pra mim não ficar sem conteúdo cedo. E é isso aí, galera. Se você gostou, deixa aquele seu like maroto. Se não é inscrito, se inscreva. Valeu, falou. E... é nóis!